Ford construiu uma história de resistência e durabilidade com as picapes da linha F. No início dos anos 80, a filial brasileira resolveu lançar uma picape derivada de automóvel. A Pampa vendeu mais de 300 mil unidades, fez bastante sucesso e, sem dúvida nenhuma, deixou saudades. Janelinha aberta para ventilar. Pampa, né? A Pampa é um carro que eu gosto muito também. Por isso achar um carro que eu não gosto. Mas enfim, é que esses carros da década de 80, como eu tive uma proximidade maior, né, quando criança, então foram carros aí que acabaram atraindo bastante a minha atenção, né? Vi em revista e tudo mais. Bom, a Pampa, eu falei aí no, na cabeça do vídeo, né, que a Ford realmente fez muita história com a linha de picapes F, essa buzina aqui na lateral, muito legal, que é vazio, né, o volante, não tem buzina, esse volante dois raios. Então a história da linha de picapes, da linha F de picapes, é muito conhecida nos Estados Unidos, o veículo mais vendido. Aqui no Brasil, F1000, F100, F250, lembro que a gente fez a matéria com uma, o pessoal gostou muito, ou seja, carros, picapes que realmente ajudaram a escrever a história da marca em caminhos difíceis, em caminhos de trabalho. Eles ficaram aí, são carros muito queridos justamente por conta dessa vertente, né? São carros que foram usados aí para quem precisava de algo resistente, né? Até a Ford chama de raça forte, resistente para o trabalho, e também carros que agora, né, uns anos para cá, sem dúvida que a gente está vendo os entusiastas, né, com as picapes Ford, a F1, a F100, a F1000, já são carros aí, muitos deles que estão nas mãos de colecionadores
com essa nostalgia que a gente gosta de contar aqui no canal. Começo dos anos 80, aqui no mercado nacional, nós tínhamos as picapes derivadas de automóveis, né? Então a gente vê a Fiat 147 City, né? A City Picap, depois veio a Fiorino, a Volkswagen também lançou a Saveiro, né? Carro que tem muita história para contar, as primeiras com motor a ar, inclusive, vamos fazer uma matéria em breve com uma delas. Então a Ford precisava dar uma resposta à altura, né? Um produto Ford de qualidade. Dessa forma, a Pampa chegou ao mercado lá em 82, era uma picape Corcel, né? E uma coisa bacana da época é que ela trazia uma diferença na suspensão traseira, né? Nas molas, e justamente ela podia levar um pouco mais de carga que as concorrentes. Ela tinha Chevy 500 também, que a gente vai andar. Então, a Pampa ela fez sucesso logo de cara por conta dessa confiabilidade toda, né? Inicialmente, conjunto CHT 1.6, que também é um motor que particularmente eu não acho ruim, motor que construiu a história da Ford no Brasil. Então a Pampa, né, tinha essa imagem de durabilidade e resistência. Em 89, após a fusão, após a fusão com a Volkswagen na Auto Latina, nós tivemos aí a adoção do motor de 1,8 litro na linha Del Rey e também chegou até a Pampa, né? Tanto nós temos a Pampa 1.8S também, estou procurando uma para fazer matéria, tinha um aspecto mais esportivo, né? E uma coisa que eu gosto das Pampas é justamente que elas têm esse ar robusto, né? O capô é grande. Esse exemplar em especial, ele é um GL93, painel completo, uma coisa que eu acho bem legal, voltímetro, pressão de óleo, muita informação que a gente encontrava também no Del Rey Guia, né? O Del Rey Série Ouro lá atrás que a gente andou. Esse é o diferencial, eles vinham com um painel bem completo. E essa Pampa, apesar de ser um veículo de trabalho, o proprietário foi buscar no interior do Rio Grande do Sul e ela estava com 60 mil quilômetros, 60 e pouco, está com 68.091, virando agora. E o estado de conservação dela, muito bom. O proprietário fez algumas mudanças, né? algumas coisas, desmontou o carro, enfim, mas aquele cuidado de proprietário, né? Mas sem dúvida nenhuma, o carro estava muito íntegro. A gente viu ali no início o estado da caçamba, né? Puta, dificilmente essa madeira da caçamba é a primeira coisa que raspa completamente. Está nesse estado realmente fantástico, muito bem conservada. É um carro gostoso de guiar, um carro que é macio, essa característica do freio de pé aqui, bem de picape mesmo. Carro gostoso de andar, 1.8, ele realmente casou muito bem com essa linha Del Rey, eu já falei isso na matéria. Bancos, o tecido original está com uma capa, nem falei para ele tirar nada, justamente por conta do banco que o primeiro proprietário colocou, o proprietário anterior, colocou essa capa de banco. O carro está muito íntegro, está procurando uma Pampa, essa aqui está absolutamente perfeita. Depois a Pampa foi substituída pela Courier, como a gente sabe, que apesar de ser um carro que vendeu bastante, mas ele não tem aquele carisma da Pampa que a gente gosta. E a Pampa também, para fechar, teve uma versão 4x4, essa sim usava 1.6 CHT. Tiver Pampa aí 4x4, tiver Belina 4x4, manda mensagem que a gente vai gravar uma matéria. Grande abraço, obrigado pela audiência e vamos seguindo em frente, trazendo aí coisas diferentes aqui na garagem. Um abraço. Thank you.